E aí, pessoal, aqui é o Metal e bem-vindo de volta a Baldur's Gate 3. Vamos continuar nossa jornada. Agora a gente tá na praia, agora realmente a gente pode ter liberdade do jogo realmente se abrir pra gente e da gente tomar nossas decisões, descobrir onde, por onde, por quê, com quem, pra quem e todas as coisas legais pra se fazer neste universo. Ah, aqui eu quero ver se o mapa. Aqui vai dar pra ver se o mapa tá legal. É, tá bem melhor o mapa. As áreas acessíveis. Acordar ela, tentar pegar o artefato. Vou colocar essa decisão na mão de vocês, apesar de que eu, obviamente, já sei qual vocês vão decidir. Mas, diga aí nos comentários. Quem tá assistindo pela Twitch, na tela de vocês vai ter a opção de só acordar ela, ser gentil, ou mexer nas coisas dela sem ela ter autorizado. Só isso que eu tô dizendo. A opção são essas. Mandando mensagem pro desenvolvedor comprando tua parte nessa venda. Minha parte nessa venda, eu já ganhei, que foi literalmente os R$ 200 do jogo Baldur's Gate, que eles me deram. Então, tá bom. Tentar pegar o artefato. Bora. What are you doing? Vendo se você tá viva. I'm alive, yes. Thank you for the concern. And speaking of, how are we alive? Ah, eu tinha esperança que você soubesse. I remember the ship. I remember falling the nothing. O que aconteceu com nossa amiga? Que é, você não sabe, né? Tem ideia de onde estamos? No, I don't recognize this place. But anything's an improvement on where we just came from. First things first, we need supplies, shelter, and most of all a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. Nós, você quer que a gente fique junto? We need each other. And we both know what's at stake. Can't think of better company. Tudo bem, vamos nessa. Eita, it would pulei have been uma all too parada. easy for you to run right past my pod, but you didn't. Ela basicamente me agradeceu. Lead the way. Ah, e outra coisa importante, né? A gente subiu de nível. E agora a gente pode multiplicar nossos conhecimentos. Tanto o meu quanto os personagens que foram entrando na minha party, né? Basicamente. Tá, então Dexter, vamos subir ele de nível. Na verdade, eu tinha que subir ela primeiro, mas tudo bem. Quando que libera o multicast? Adicionar classe, libera agora já, boa. Então, multiclasse, tutorial geral. Esse recurso avançado permite que você combine as forças de diversas classes, porém também limita o poder que você pode alcançar nelas. Esse jogo aqui, galera, você vai poder ter 12 níveis, tá? Então você vai subir de nível 12 vezes, 11 vezes, né? Se você fizer multiclasse, o nível máximo que você pode alcançar vai diminuir. Você não vai chegar no nível 12 em nenhuma classe se você tiver duas classes. Porque você vai. Um das 12 você vai ter gastado para pegar a segunda classe, por exemplo. Então, multiclasse é possível. Só que mantém em mente que você não vai alcançar o máximo de liberar tudo daquela classe, porque você tá fazendo multiclasse, basicamente.
Não vai até o 20. No Baldur's Gate 3, a aventura vai só até o 12. Por que você odeia os trabalhadores, Felipe? Não sou eu, é a Laren que decidiu lançar o jogo meio-dia. O que o novo nível 12 da classe dá, Safanelli? Depende da classe, tem que olhar assim, detalhes do que libera com cada nível. Né? O jogo não me dá uma prévia disso, mas... Com certeza em breve teremos esse tipo de conteúdo nas wikis da vida. Inclusive, talvez o Faxtra Life já tenha até zerado o jogo. E já tenha colocado essa informação lá na wiki. Só pra gente olhar rapidamente. Personagem, Companion, Races, Classes. Sei lá, por exemplo, Clérigo. Level 9 desbloqueia spell slots nível 5. Level 12, 5 cantrips. A gente libera. É, se eu chegar no máximo nível 11 de clérigo, eu vou liberar uma magia de nível 6. Mas tem mais algumas coisinhas aí, no máximo, detalhes de máximo, né, de coisas máximas, mas a gente não tem essas informações porque o pessoal ainda está construindo as wikis e tudo mais. Super livro D&D 5E, nível 12, não dá nada demais. É, lembrando que você vai ter o nível do seu personagem, o seu personagem vai ser nível 2, mas a classe não vai ser nível 2, né? Por exemplo, no meu caso aqui, eu vou fazer druida, eu vou ter clérigo nível 1 e druida nível 1. Por que isso é relevante? Porque o seu personagem, no nível 4, 8 e 12, nesse jogo, você ganha algumas coisas especiais, eu não lembro o que é. Não sei se é atributo e mais algumas coisas, enfim. Então no 4, 8 e 12 você ganha algumas coisas. Essa você ainda vai ganhar no nível 12, mas da classe, se tiver alguma coisa, você não ganha. Só um detalhe, pra dizer que... Eu tô falando do nível 12, mas não foca em nível 12. Se você quiser fazer multiclasse 3 classes, o máximo que cada classe você vai conseguir atingir é nível 4. Se você fizer multiclasse equivalente, equilibrada entre elas. Então é só um alerta de que multiclasse é possível, mas você vai estar cortando ali seu nível máximo em cada classe. Anyway. Nível 4, 8, 12, você ganha mais 2 pontos de atributo ao talento. Beleza. Mais 20 é mais. Muito bom. Enfim, eu tô pensando em pegar a druida, galera. Como só nível 1, talvez nível 2 mais pra frente, se eu quiser fazer... transformação em animal, porque a gente vai ter acesso ao truque aqui de Xilelar, que aí eu posso transformar minha cajado ou clava em um cajado ou clava mágica, que dá dano de concussão, e eu uso minha sabedoria para rolagem de ataque. Então vou ficar mais preciso e dar um dano melhor, pelo menos a princípio. E também tem o chicote espinhento, isso não é tão relevante por enquanto. Quer dizer, eu posso trocar o truque, né? Mas sim, chicote espinhento é decente. Jato veneno e resistência, talvez eu vá de jato de veneno. E as magias preparadas do druida? Eu não preciso de curar ferimentos. Bom fruto. Conjura 4 frutos mágicos para si ou para um companheiro. Cada fruto recupera 4 de vida por ser consumido. Né? Onda trovejante é legal. Amizade animal é legal. E falar com animais é legal. Então a gente vai conseguir falar com os animais. Usar esse cajado. Então, meu interesse em druida vai ficar meio raso. Eu vou tentar focar no clérigo mesmo. Vamos ver no que vai ser a minha jornada. Talvez eu tome outras decisões aí pra frente. Mas é isso que a gente vai fazer. Simbora. Então, você pode pegar o nível 1 de todas as classes. Tem essa possibilidade. E a Umbralman. Vou subir ela só clériga. Eu não vou... Os personagens de origem, eu não vou mexer muito neles, não. Não vou inventar nada especial pra eles, não. Eu vou deixar eles na classe que eles são e nas... Obviamente que eu vou otimizar quando eles forem subindo, mas... Não vou futricar muito, não. Então, no caso, ela vai ser uma clériga pura. Ela vai ficar com... Eu não vou usar muito ela, mas eu vou tirar aqui um curar fermentos e colocar perdição. Tá bom.
Transforma ela em Bárbara, foda-se, é. Tem como tirar esse aviso da Twitch Integration? Tem, Júlio. É só você clicar no xizinho que tá mais ou menos em algum lugar na sua frente aí. Ó, algibeira. É, a foto dela parece que mudou um pouquinho. Chapéu de brim. Bom, temos que achar Laezel. Ó, já tem uns... Eu acho bom que, tipo assim, tava eu e ela dormindo ali e nenhum bicho desses me comeu, ou me atacou, ou me encheu o saco. E a gente caiu aqui de noite, né? Nossa, meu mapa tá muito bonito. There must be a settlement somewhere nearby. Carta perfumada. Sim, eu te amo. Pronto, eu disse. E se você me encontrar amanhã, direi de novo. E de novo. E continuarei dizendo isso até ficarmos velhos e grisalhos. Oh. Então vamos lá. Vamos a Baldur's Gate. Eu sei que é arriscado, mas ficar aqui também é. Os últimos meses foram difíceis, mas são sempre um pouco mais fáceis quando você tá por perto. Deixe seu barco e me encontre na colina com vista para a Ponte Velha. Traga tudo que conseguir carregar. Daremos um jeito sem o restante. Não se atrase. Com amor, Ana. Eu acho que esse era o Si. E eu acho que ele não vai encontrar a Ana. Não, era para acampamento. É, tem pontos de teletransporte no jogo, tá? Para facilitar nossa viagem. Ah, bem, os bichos ainda estavam devorando o abusozinho dos mortos. Então, mas o negócio é que não, tipo, não chegaram na gente, sabe? Coincidência. Nós somos os únicos vivos na praia. Tem uns bichinhos ali já. Tô bem feliz que meu personagem fala coisas aleatórias agora. Todos morreram de queda? Não, essa galera que tá aqui não era o pessoal da queda. Alguns são, né? Tipo, plebe abduzido. Mas muitos também são pescadores, pessoal que tava morando por aqui, sabe? Então, deu tempo desses devoradores de intelecto saírem, brigarem, comerem um monte de gente. Eles nem tinham pra gente que tava ali do lado. Terreno elevado. Posicionamento é importante. É uma previsão de no futuro o nível subir para 20? Não sei, Thiago. Eu acho que não. Tá, bora botar uma penalidade. Ah, sério que o alvo tá longe demais? Kawa, muito obrigado pelo Prime. Valeu pelo apoio aí. Obrigado pela contribuição. Na verdade, eu vou mover aqui. Impregnar minha arma com fogo e porradinha. Tá bom. E você? Ah, o Xilá requer um bordão ou uma clava. Vou ter que achar um bordão ou uma clava para usar Xilá. Bom, você pode usar prender eles aqui ou jato de veneno. Ah, jato de veneno não é um raio de veneno, é um jato de veneno. Onda trovejante é realmente uma onda. É, eu tenho que tomar cuidado para não pegar na Umbralma, né?
Morreu? Chupa! Ah, posso empurrar? É, não faz diferença. Por que é que eu tô sob desvantagem? Ah, porque eu tô sob ameaça aqui, tá. Três a 11 de dano. O contundente tem chance de deixar ele desorientado. Ai, 8 de dano, velho. You fight well. Perhaps our survival isn't such a distant prospect. Não sei se eu luto bem assim, não. Levando 8. Cerebelo. Cerebelo devorador de intelecto. Ingrediente alquímico. Combine 3 eixos para criar uma suspensão. Pergunta, você comprou pela GOG, ganhou Deluxe, eu comprei por lá, mas estou sem PC por enquanto no momento. É, eu ganhei a versão Deluxe, eu ganhei... Eu ganhei a versão na GOG. Aí a versão Deluxe, qualquer pessoa que tinha o jogo antes de lançar, automaticamente já tem a Deluxe. Inclusive, vamos... Deixa eu fazer um descanso rápido aqui. Ah, tem como só ir pro acampamento em vez de descansar para ir pro acampamento. Que legal. Bom, fazer o descanso rápido. Aí recupera um pouco de vida. E aí deixa eu dar uma passada lá no acampamento. Onde a gente pode conversar com o pessoal. Mudar quem tá no grupo. E pegar uns itenzinhos. Vai desbloquear algumas coisas mais para frente também. Então, por enquanto... A gente meio que tá num rio aqui, não sei aonde que tá esse rio, mas a gente tá no rio. E a... Ah, cadê ela? Tá aqui? Umbralma tá com a sua cabaninha aqui no canto. No baú do viajante a gente vai ter acesso aos nossos itens de... da edição, da versão Deluxe, né? Então a gente tem essa máscara do transformista. Magia de ilusão nível 1, lendária. E o corante do general dragão. Combine essa tintura com um item de equipamento para alterar as cores do tecido, couro e até metal. Não. Como eu simplesmente abri... tem. Nós temos também a capa do príncipe vermelho, o alaúde da barda bom tempo, o bicórnio da fera marinha, e a agulha do gatuno foragido. Como eu... Colocar... Não, não é bem isso. Era isso que eu queria, né? Poção de leitura de mentes. Elixir de força do gigante da colina. Aumenta sua força para 21. Que é da sua... Café com leite, olha isso. Buchada, gente. Buchada. O mundo tá perdido. Tem buchada no Baldur's Gate. Something the matter. E aí, Renobis, boa noite, tarde. Não tem loja nem store. E Nenepira, quantos anos? Tá bom demais o jogo. DLC Deluxe custa 30 moluscos ou 35. Eu não sei se vale a pena a DLC Deluxe. Porque, tipo assim, o que vai mudar no seu jogo é alguns itenzinhos. É, talvez se você quiser realmente apoiar o desenvolvedor e comprando a soundtrack e o livro de arte e tal. Qual a história daquele seu artefatozinho estranho? There's no story.
None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it. O que você acha de tudo que aconteceu a nós até agora? We haven't gone all that far yet. What are you referring to exactly? Nossos pequenos passageiros. Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. We've no solid leads right now, though. We'd best get hunting. If you discover anything that might help us, I'm all ears. Pô, essa menina podia tomar um banho, né? Por que ela tá suja de sangue até agora? Como estou indo nas suas estimativas é ótimo. I must admit, you've been a surprise. And not an unpleasant one. Kindred spirits are few and far between for me. Besides, you saved my life aboard the Nautiloid. How can I do anything but sing your praises? O que você vai fazer se conseguirmos remover as larvas? I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course. Pra onde você iria? Home. Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Parece algo pessoal. Não vou me intrometer se é algo que você prefere não discutir. Thank you. And you're right. It's a delicate matter. Not something for light conversation. Lá de assunto. Seria bom nos conhecermos um pouco melhor. Must we? No harm in a little mystery, don't you think? E Marcos Marcelos, com medo dos lançamentos nos PCs recentemente? Cara, tá maravilhoso. Não tem performance drop, não tem assim. Tá. Mas assim, o jogo também literalmente saiu de 3 anos de Early Access. Então, tipo, o jogo tá rodando tão bem quanto tava rodando semana passada. Nós temos que nos apoiar mutuamente, seria mais fácil se nos conhecêssemos bem. Easier's often less interesting. Besides, we've plenty of reason to rely on each other already. You can't confide in just anyone about a monster in your head. Você tá se esquivando. Você tá escondendo alguma coisa de mim? Ela não tá se esquivando. Talvez eu quisesse te conhecer melhor. Sweet of you, but don't worry. I'm sure you'll get to know me just fine by traveling together. No need for interrogations just yet. Se for sua preferência, posso respeitar. Thank you. I'm sure we'll get along perfectly well. Tá, embora. Então assim, a gente pode ter esses papos cabeça na hora aqui no... Que legal! No acampamento. Caramba, o acampamento é gigante. Eu estou genuinamente impressionado, mas eu não achei, eu estou surpreso com o quão legal eu estou, com tão bonito tá o minimapa, sabe? E eu não tá tão assim, nossa, que coisa incrível, magnífica, mas toda hora que eu bato o olho nele, eu falo, pô, tá tão bonitinho. Eu posso sair daqui, né? Mal conheceu, já quer apresentar para os pais. Não, tava só querendo conhecer. Justamente. A pieira, medalhão de prata, pedaço de queijo de Durinbold. Hidratação, galera. Bebam água, não esqueçam. Alaúde. Cara, eu vou vender. Eu não quero nada de música. Ambiente, música, ambiente, droga. Trancado. Mas a gente pode solucionar todos os problemas trancados. Cadê o... Nossa, o ouro tá aqui. Capacete de couro.
Erva Moura, develador de intelecto, Merjunco. Deixa eu ver os itens que a gente pegou. Máscara do Transformista. Olha que coisa linda essa máscara, velho. Tem a opção da gente não mostrar a armadura. Eu não quero isso na minha vida. Meu personagem, ele tem qual proficiência de armadura? Armadura leves e médias. Isso aqui é melhor do que a que eu estou usando. Sim, leve... Nossa, mas... Não gostei dela no corpo. Impressão minha ou meu corpo é feminino? Não, né? Nenepira, oficial, muito obrigado pelo subzinho. Obrigado pelo apoio, Nenepira. Voltando do mundo dos mortos, já dando aquela forcinha. Olha isso, gente. Olha este drip. O bom é os chifres saindo. Capa do Príncipe Vermelho. Ah, agora pronto. É o chifre saindo do chapéu e o rabo saindo da capa. Eu queria... Ah, falando isso, a espada tá aqui. Espada do Fogo Eterno, 3 a 16 de dano. Só que proficiência de arma real e espada larga. Provavelmente só a Laezel vai ter isso aí por enquanto. Capacete de couro. Teste de resistência de destreza mais um. Ó! Oh? Que é resistência de destreza, né? Não... Eu queria trocar só... Ah, o capacete... Exibir, ocultar durante diálogos ou ocultar totalmente. Ocultar durante diálogo. Tem que colocar instrumento musical, tocha. Você não parece uma pessoa legal para poder usar uma arma à distância por causa da sua destreza. Então você não vai usar arma à distância. Vai ser banido de usar arma à distância. Inclusive o dano dela é zero, olha. 1d8 menos 1. O dano mínimo, né? No caso dela, é zero. Adicionar supérfluo. Tá. Agora, olha o estilo, gente. Olha este Dexter. Essa capa também é de 22. É o... Acho que todos os itens são... Vamos esperar. Referências ao de 22. Eu não quero adicionar o inventário, eu quero mover. Ah, pesado demais, eu não tenho força para mover isso aí. Legal. Apontamentos dos arpistas. Conjunto deteriorado de relatórios reunidos sobre o selo de uma lua de uma harpa. Menções frequentes atividades profanas entre uma seita selunita local. Poção de velocidade, ouro, mapa dos arpistas. Esse mapa manchado esfarrapado passou por inúmeras mãos. Uma pequena harpa marca uma arte torres do luar com uma pequena crescente escura desenhada na floresta mais próxima. Sobre a crescente é um rabisco mais recente. Suprimentos. Suprimentos é legal. Malaquita. Eu preciso pegar o mapa para marcar esse mapa na... Mano, o mapa tá muito bonito. Eu já disse que o mapa tá muito bonito. Eu não preciso ficar pegando essas coisas, então. Ei, Fletcher. Boa noite. Conhece o cenário Forgotten Realms? Vagamente. É, tem muitos anos que eu não... faço nada de dentro do universo. Basicamente, desde a época que saiu o Baldur's Gate original. O 2, né? O 1 e o 2, assim. Aí eu joguei um pouquinho de D&D no ensino médio, mas tem muito tempo que eu não brinco.
Tô de clérigo, Luizão. Clérigo dual druida. Nossa, não tá com roupa diferente, não tá? You can kill it, can't you? Like you killed the others? Mata você, você parece capacitado o suficiente pra isso. I was hoping for a kind soul. Well, not to worry. Aí já ganho minha confiança, hein? Destreza, sair rolando rapidamente. Força, esforçar-se pra ficar de pé. Coloca... Não tem como colocar duas orientações, né? Porque... Opa! Ah, mas não foi um 20 natural, mas tudo bem. A roupa dele tá diferente, não tá? Eu vi você no navio. Strutting about whilst I was trapped in that pod. What did you and those tentacled freaks do to me? Minha deusa não é uma deusa, é um deus, é Ogma. Quer dizer, não sei se é um deus, né? Tô supondo que é o deus Ogma, mas pode ser a deusa Ogma. Você entendeu tudo errado, eles me sequestraram também. I'm not an idiot. I saw... Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? É o verme dos demoradores de lenha, demoradores de ventes. Ele nos ligou um ao outro. The worm. Of course. That explains things somewhat. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. A kindred spirit. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. Então, eu não sou balduriano. Da onde que eu sou balduriano? Eu selecionei em algum momento na criação de personagem que eu era balduriano? É, contar a ele meu nome e história. Então vamos... A minha faculdade, o templo que eu servi foi em Baldur's, pelo jeito. Mas eu não sou, eu não cresci em Baldur's Gate. My, my. You've been busy. Todos so, são? Did you learn anything about these worms while wandering the ship? Foi sequestrado lá? Eu não acho que foi sequestrado lá, hein? E outra, mesmo que tenha sido sequestrado lá, não significa que eu nasci lá. Escrevi algo sobre esses vermes. É... Eles vão transformar a gente em devoradores de mentes. Turn us into... Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time. Será bom você viajar comigo. Nossas chances serão melhores se unirmos forças. You know, I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't such a bad idea. And anyone that can crash a mind flayer ship and walk away seems like a good person to know. All right. I accept. Lead on. Devente, muito obrigado pelo Prime, valeu pelo apoio aí. Falei assim, eu tenho que tirar esse negócio da Amazon, porque a Amazon cancelou meu bagulho. Linha de grupo, tá aqui do lado, vida. Astar, a gente pode subir de nível, né, porque ele entrou na party, aí ele recebe todos os pontos de experiência que todo mundo que tava comigo recebeu. Bom, vamos lá fazer a subir de nível do Astário.
Uai, ele não tem opção, não? Pra mim que o lá de nível 2 já podia escolher entre ladrão e. E o outro lá, vai nível 3. Nível 3. Mind flayer, and it's hurt. That thing's bound to be dangerous, even. You approach the dying monster. This is the thing that abducted you. You could end its life here and São now. Três subclasses? É que no Early Access tinha só duas, não sei se vão colocar três no, na versão final aqui. Compassion. Compaixão, ceder emoção, e se não tá certo a faixa, não, você deveria estar uma fera, não é? Aproxima do monstro, fez captou. Você poderia acabar com a vida dessa coisa agora mesmo se não sentisse compaixão. Não, eu deveria estar puto. Yes, you feel hate, and you deserve to be punished for it. You should be whipped, made to bow before this creature in shame. It's possessing your mind, forcing you to love it. But then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Inteligência, concentrar-se no pensamento dessa criatura. Porra, velho. Ah, no limite. Uma pessoa da comunidade falou que beijou ele e todos morreram. O povo? Your mind's fuse. Lusting for something that is gone. But then its grip claws back with a vengeance, a vice locking your mind into obedience. It needs sustenance to survive, and with your very body you can provide. Submeter seu sentimento, inclinar-se como para um beijo. Ou fazer um teste de sabedoria e resistir à intrusão com todas as forças. Vamos ver se eu consigo. Ah, custa 5 só. Ah, eu vou e tiro 1. Nice. Resistimos. The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Fechar os olhos para sempre. Ihu! Mais XP. Monster. Death is too good for it. Bucacho, crânio. Nada especial por aqui. Eu explorei tudo pra cá. Eu estava com combate, né? Vou subir por aqui. Tem como passar por aqui, ó, por trás. Ah, mas tem uma parada de fogo. Vem aqui primeiro. Não é isso, Astarion. É. Need something? A gente conversa com Astarion hoje à noite. Peguei a espada de fogo. Dead goblins over there. Worth checking for supplies, maybe. Nossa, o tanto de poção de cura que eu tenho não tá escrito. What's going on with that room? Luizão, muito obrigado pelos 10 meses. Benção, painho. Deus pensou, hein? Meu filho, que é mais velho que eu. Approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls. Realmente esse rabo tá estranho. As if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Tocar no símbolo, que meu personagem é botar a mão em tudo.
A hand? Anyone? Clérigo, sabedoria. Deixar fluir algumas palavras de oração para acalmar a magia do símbolo. Eu não colocarei a mão aqui na minha vida. Tá, não, nunca não, mas... Vou confiar numa mão aleatória saindo da parede? Vou fazer uma classe que use arma nas duas mãos, pode ser Dual Dagger ou Dual Sword. Usa duas armas, você quer dizer, né? Que raça fazer? Acho que a raça não importa muito não, Luizão. Você vai ter que ser um guerreiro. O ideal seria o guerreiro, né? Ou, no máximo, um ranger. O ideal, mas também serve bárbaro, serve... Whatever you're doing is working wonders. Now a quick little pull should do the trick. Ranger não é só arco? Acho que não. Alguém me os viciados em D&D me corrijam, mas. Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. I'm usually better at this. Costumo ser melhor nisso. Em apresentações? At magic. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the North Lloyd as well. Esquece North Lloyd. Como você ficou preso nessa pedra? I don't know what transpired exactly, but the ship broke into pieces and I suddenly found myself in freefall. As I was plummeting to certain death, I spied a glimmer quite near where I estimated my body to impact with less than savory propulsion. Recognizing this magical nature, I reached out to it with a weaving of words and found myself on the other side, as it were. How about you? How did you survive the fall? Atribuo isso à intervenção divina. It is a valuable commodity to be favored so by the gods. But even so, I have the unfortunate suspicion your survival is still very much in jeopardy. Back on the ship, you two were on the receiving end. A atuação dele tá muito boa. Welcome insertion in the ocular region. Were you not? Nem eu conseguiria ter dito isso de forma mais repulsiva. Are you sugarcoating it, is there? The insertee we speak of, this parasite? Are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as seramorphosis. And let me assure you, it is to be avoided. Yay, Under. So, speaking about divine intervention, you don't happen to be a cleric, by any chance, do you? Doctor? Surgeon? Uncannily adroit with a knitting needle? You seem to know enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills. Oh, ela tá limpa. No doubt, but I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them. Eu sou clérigo de fato, mas temo que o poder de remover esse parasita me escapa e não consigo curar a gente. As we've established, few enough can. It's not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon too. How about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together? Parece um bom plano, ficar à vontade para vir comigo. Most excellent. A parasite shared is a parasite halved. Or something to that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. For I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. Melhor personagem até agora é o Gale. De personalidade, assim. Pontos de rota. Acho que não dá pra explorar aqui, né?
Ah, deixa eu subir ele de nível, né? Finalmente alguém educado, mas não só educado, ele é tipo um sar... ele é um sarcasmozinho com palavras chiques. Tá, recurso subclasse. Esculpir magias. Crie bolsões e segurança suas magias de evocação. Ah tá, mas esse aqui é a subclasse evocação, né? De qualquer forma é a subclasse que eu vou querer, mas... então, a gente... Oh! Ó a necromancia que a gente tinha perguntado. Dá pra ser, então, subclasse necromante no mago. No Early Access tinha só evocação e... E abjuração ou conjuração ou transmutação, uma das três. Mas tinha evocação. Ah, canaliza energia elemental para realizar encantamentos e ataques poderosos. É, eu provavelmente vou ficar usando, ainda mais que eu gostei da personalidade dele, vou ficar usando ele como dealer, é, como dano, né? Como cara para dar dano nas pessoas. Tem como ser necromante? Tem. Você caminha pelo Vale das Sombras da Morte e faz muitos amigos lá. Aprender magias de necromancia com pergaminhos custa apenas 25 peças de ouro por nível de magia, não 50. Um benefício tão grande. Mas ele tem a colheita sombria. Uma vez por turno, se você matar uma criatura com magia, você recupera pontos de vida iguais ao dobro do nível de espaço de magia usado. Três vezes se for um feitiço de necromancia. Mortos-vivos e construtos não são afetados. E... especialista em necromancia, da evocação. É, o da evocação é interessante porque ele pode esculpir magia e basicamente fazer com que meus aliados não sejam afetados pelas magias em área. Isso aqui vai ser muito útil, principalmente como eu quero fazer ele de dano, pra ele ficar atrás, galera lá na frente segurando, tancando os frontliners, e a gente solta a fireball lá no meio. Todo mundo fica bem. Vou comprar Baldur assim que virar o cartão. A culpa não é minha. A culpa é da galera que fez um jogo maravilhoso. Subclasse vai mudar a história do Origin? Acho que não, Ian. Tecnicamente, nem trocar classe mudaria a história deles. Tecnicamente. Talvez, não sei como é que vai ser a linha de diálogo deles no momento específico de história, mas eu não sei se vai ter algum diálogo pra prosseguir a história deles, algum diálogo atrelado à classe, porque tem como fazer respec, né? Recomendo no game é mais levantar esqueleto. E curar quando você mata alguém, basicamente. Recurso da subclasse tá aqui. Agora as magias específicas de necromante teria que ver. Se é que tem magia específica de necromante, né? Ah, tá. Abjuração. Magia residual dos seus feitiços forma proteção ao seu redor que protege você contra danos. Conjuração. Pô, não tem nada especial? Encantamento, olhar hipnótico. Adivinhação. Presságio. Seus sonhos concedem vislumbres que permitem que você influencie o futuro. A cada descanso longo, você ganha 2 dados de presságio aleatórios. Durante o dia, você pode usar sua reação para mudar o dado de qualquer rolagem de ataque ou teste de resistência jogado perto de você para um dos seus dados de presságio. Cada dado de presságio só pode ser usado uma vez e ao final do dia você perde todos os seus dados de presságio não utilizados. Da hora. E aí, Lucas Jimenez? Ansioso para jogar? Boa. Interessante esse do presságio. Ilusão. Desvendar e recompor o tecido da realidade para enganar os incautos, os ingênuos e os monstruosos. Ilusão menor. O que é ilusão menor? Você se manter escondido ao conjurar essa magia. Tá, mas... Ilusão melhor aprimorada. Você pode conjurar ilusão menor como ação bônus. Ah, tá. É só porque como ação bônus que é o foco aqui. E aí o importante é que ela vai me dar... Tipo, o que que a ilusão faz, sabe? Tá bom. E transmutação.
Seu fascínio nato pela estrutura das coisas considera você um poder incrível de manipulação de matéria bruta. Você pode preparar duas soluções alquímicas em vez de uma, combinar extratos e passar em teste de medicina CD15. Eu vou de evocação mesmo. E as magias memorizadas vão ser míssil mágico, sempre bom. Eu queria alguma coisa de área bem fodona. Precisa ser fodona, né? Faca de gelo, 3 a 22 de dano. Interessante. Realmente gelo não é uma coisa tão comum. Leque cromático cega, recua apressado. Mãos flamejantes, o problema é que o alcance é curto, né? Ele tecnicamente vai querer ficar longe do pessoal. Eu vou de faca de gelo, porque a distância é boa. Eu amo magias como a gargalhada nefasta de taxa. Você provoca crise de riso numa criatura, deixando-a prostrada sem poder levantar-se. Sua criatura precisa ter 5 ou mais de inteligência. Ele parece ser um cara sarcástico o suficiente pra ficar com uma gargalhada nefasta de taxa preparada. O que vocês acham? Eu vou de faca de gelo e gargalhada nefasta. Pera, mas essas magias... são essas além das magias preparadas, tá. Ah, tem a magia preparada de nefasta, tá. Então tira essa, põe míssil mágico. Ah, não, tá. Tá bom, é só as magias que eu estou conhecendo, né, ao subir de nível. Mas beleza, vou preparar então, em vez de dormir, vou colocar gargalhada nefasta. Graxa, armadura arcana, criatura sem armadura é envolvida por uma força mágica protetora, não. Vou botar a faca de gelo mesmo. Esse feitiço da gargalhada é maravilhoso. Basicamente, level out de ilusão, você faz uma ponte, o inimigo some e você some ela. Lutando com o boss primeiro, eu não falei. Asa de urubu, pena de galinha, se você é viado, deu uma risadinha. O boss falou, falhou na salvaguarda e não conseguiu mais sair da gargalhada. Matamos ele sem ele conseguir fazer nada por isso. Morte por piada, hein? Lembrando que o jogo também tem furtividade. Só que a furtividade, assim, obviamente que não é exatamente furtivo se você tá no meio do sol, né? Você tem uma iluminação média aqui, obscurecimento parcial. E aí você tem obscurecimento alto, que teria que ser num lugar realmente escuro. Onde você teria mais benefício pra... Quero sair do modo de... Eras retorcidas, agora que eu vi isso no chão, hein? Então... Eu não quero isso. Como a gente influenciar eles antes de começar o combate? Se é que vai ter combate aqui, né? You're both twice as tall as me, but I'm half the bloody backbone. But we don't know what that thing even is. And what about the crypt? I'm telling you, it's a ship. And the crypt can wait. Mari and Barton have been trying to break in for days. Now we... Stop! Got ourselves competition already. That's our ship. Parece que já temos competição. A nave é nossa. Persuasão, aquela nave tá cheia de monstros, eu não chegaria perto dela. Manipulação, acho que aquela nave tá aqui pra invadir. Corre enquanto é possível. Intimidação, a única coisa que pertence a você e sua vida. Vão embora antes que eu tire isso também.
Parece que já temos competição, a nave é nossa. É... acho que aquela nave tá aqui pra invadir. Não tá aqui pra invadir. Eu não precisaria manipular essas pessoas. Por que meu relógio tá vibrando, velho? É tanto e-mail que eu tô recebendo mesmo. Não quero causar nenhum mal, só tô dando uma olhada por aí. First you look, then you touch, then you take. The only thing we're sharing with you is our pointy ends. Get him! Eu falei que eu não queria nada de mal. O pessoal veio brigando pra cima de mim. Já não é culpa minha. Bora de treta, galera. O Astarion aparentemente é o primeiro a... Nossa, o FPS morreu aqui por quê? Porque eu abri o Photoshop. Nice. Bom, Astarion primeiro. Temos os dois caras. Inclusive, ó, já começamos aqui com a opção de jogar uma pedra gigantesca nesse cara. Eu quero atacar essa corda. Wouldn't take much to send that stone crashing downwards. Ihu! Caramba, matou os dois. Aí sim, achei que ia matar só esse Taman. Ainda vou usar uma ação esperta disparada. Bom, eu queria chegar ali do lado, mas... chega aqui, que aí você consegue pegar um ataque de... Muito bom, Astarion. Muito bom. Ótimo trabalho em evitar as eras aí. E ainda me botou pra dormir. Filha da mãe. Vai ajudar o Dexter aqui. E... porra, ajudar uma ação completa? Vá... nossa, você não pula nada, tá doido? Você usa disparada. Porra, a sua disparada é uma ação, mas tudo bem. Usa disparada. Corre pra cá. Primeiro. Aí você continua correndo pra cá. Nossa, ainda fiquei com ácido no Gale também. Reduz em 2 a classe de armadura. Achei que dava dano. Beleza, pula. Se bem que a gente sai do ácido, pelo menos a gente não precisa ficar mais preso pelo movimento. E... usa um raio traçante desse aqui, ali 70%, mas o foda é que... blood follows me everywhere. Boa! Quase matou, inclusive. Astarion, pula. Pula, na verdade, pra cá. Porque se brincar, você já ataca esse cara. Vantagem pelo raio traçante. Pois é. Bom, vai matar, né? Eu acho. Boa. Já pega os itens aqui. Pá, extremamente importante. Suprimento, Agatha, e você, tá sério, não tem movimento? Ignis!
soltar uma gargalhada. 45% só. Usa essa faquinha de gelo. Supostamente isso deixa gelo em volta, né? Ah, não é muito gelo, mas tudo bem. Você consegue dar uma porrada ou, claro, subir e usar um foguinho. Ela tem quanto de vida? 60%. A porradinha seria 70%, mas o problema é que você vai chegar no gelo, você pode escorregar, né? A ação clipe funciona? Sim. Porra, não deu dano. Can't even catch my breath. Boa! Se você usar gargalhada, o cara cai no chão, você vai lá e tal. Davi contra Golias, corta o pescoço. Isso aí. Claramente precisamos de um descanso rápido. Ah! A gente pode mudar, inclusive, as magias aqui do pessoal, né? Se eu aperto o Tab, eu ainda tenho essa... É, ainda tem. Eu falei que eu não queria nada de ruim. E esse pessoal aí veio me atacando sem querer. Sem querer não, né? Sem eu querer. Armadura arcana, adivinhação sem magia. Caramba, que enorme. Ó, bordão. Finalmente a gente pode trocar. Que aí ele pode usar o Xilelá, que é um nome muito peculiar. Isso tudo pros caras guardar uma entrada de um lugar que nem eles nem tinham conseguido entrar ainda. E o Assar já tá usando duas adagas? Não. Voz abafada. É você, Armandel? Tá tudo bem fora? Apresentação. Sim, sou eu. Me deixa entrar. Manipulação. Armandel acionou uma armadilha. Ele precisa de ajuda agora. Sim, sou eu. Me deixa entrar. Sinto que o meu personagem não teria carisma suficiente pra mandar essa. Mas foda-se. É, eu podia ter jogado pra vocês, né? Personalizar dados? Ô, louco! Tem como colocar dados personalizados? Será que tem mod pra baixar mais dados? Rafael Correia. Boa noite. Por quê? Como? Doppelganger. Skin de dados. Tá, bônus. 20? Aí sim. Sucesso crítico. You sound a bit shaken, boss. Hang on while I find the key. Beleza, obrigado por abrir a porta. Meio que são surpresas, não podem realizar ações ou se mover no seu primeiro turno. Astarion, vai de... Não, ele não tem vantagem ainda. Isso aqui não derruba a pessoa, né? Bom, faz o ataque normal. Não vou gastar magia com esse cara.
Nossa, mas pra que esse, pá, esse brilho todo? Chave do bandido. Armadura. Tocha. Eu queria ver... É, a tocha fica aqui, só que... É, a gente poderia descansar, né? Porque... Não, a gente ainda tem bastante magia pra usar nesse... No dia ainda. Bem escuro aqui, hein? I feel a presence here. A power. Patron god of this place? Whoever that even is. No intact symbols here. No dedications. Nothing. Coloca mais adaga pro Stario? Não, eu quero que ele tenha. É, ataque à distância. Não, pera, mas ataque à distância não significa que ele... É, ele ainda pode ter duas adagas, né? Onde eu filtro por... Muda a interface agora... Aqui. Adaga. Ataque com mão e nabo. Você vai automaticamente usar sua ação bônus para realizar um ataque com mão e nabo enquanto usa duas armas, a não ser que você alterne essa opção. É, eu não quero colocar duas adagas nele, porque ele vai usar a ação bônus dele, eu quero usar a ação bônus dele como uma ação bônus. Podia ter um dado de urso. Vai ter roxo pra combinar com a cueca? Eu realmente amei a cueca. Não sei se vai ter roxo pra combinar com a cueca. Confesso que... Aquela cueca não está na minha lista de... Ah, nisso, essas velas são muito úteis. Você pode soltar uma vela, colocar uma vela no chão... Encostar sua arma, sabe, atacar, ou você pode jogar a vela em alguma coisa pra dar um dano de fogo ou incendiar algum. Indecipherable text covers the plaque. A dead tongue. Whoever worshipped here must be long gone. Shut it. Um monte de galera. Cadê o Gale? Caramba, lá na frente. Nossa, o Dexter tem iniciativa muito baixa. A iniciativa depende da destreza? Você pode usar um raio de fogo aqui, hein? Ihu! Matei alguém, né? Parece. Você pode esconder... Ah, shift. É, não tem como eu passar por aqui sem que ninguém me veja, mas... Tá bom, fica já de canto. Daí, um Brauma usa uma perdiçãozinha. Impossível chegar ao destino, sério? Pula. É, você consegue chegar ao destino. Usa uma perdição dessa... Ah, perdição precisa de concentração? Ou seja, se ela perder a concentração, já era.
E Marcos, sabe como jogar com quatro personagens sem usar os da base do jogo? Você precisa avançar um pouco no jogo, Marcos. Não tem como. No começo do jogo não tem como. Você tem que chegar numa. Você tem que recrutar mercenários mais pra frente. Então no começo do jogo, se você não quiser jogar com seus com os personagens de origem, você tem que jogar sozinho. Ou jogando com eles enquanto você não acha, não traz a galera que você pode customizar. Parou de concentrar em golpe emaranhador. Também era parada de concentração. Aqui a gente joga uma graxa pra queimar de. Na verdade, o ideal seria ali na frente, hein? Pula aqui. Tô colocando meus magos. Meus não, né? Ela até que leva um dano legal, mas não seria o ideal botar essa galera aqui, não. Nossa, o metal ter ficado aqui é bem chatinho, né? O metal não, o Dexter. Fúria, gostei. Errou! Ah, mas ela interrompeu a concentração de perdição. Rolou uma falha crítica em teste resistente de concentração. Achei que era só quando ela levasse dano, mas tudo bem. 14 de vida, 16 de vida, 7 de vida e o cara morreu. Você vai no Chilelá aqui. E agora seu ataque vai receber o mais 3 do. Porra, isso custa uma ação. Mais 3 modificador de sabedoria. Bom, você pode usar um ataque furtivo. Ou um ataque furtivo mesmo. 5 de dano? Sacanagem. Posso fazer um ataque à mão hábil também. Só que dá de 1 a 4 de dano, não sei se vale a pena. Meio que não tenho o que fazer, né? Porradinha. Porra, 2 de dano, velho. O da fé também precisa de concentração. Triste. É, você. Ah, eu não tô com o míssil mágico. Seis de vida. 42%. Bom, mágica consegue manipular e eles não, né? A gente tá com uma gargalhada nefasta nesse, deixa ele rolando de rir no chão, coberto de chamas, pra morrer. Ela, no caso. Pra morrer queimada, rindo. Muito bom. Zefri falhou no teste de essência do cara nefasta. Ataca primeiro um. Agora vai morrer sozinho pelo fogo, né? Assim, meio. Vamos de dano. É, vai nesse carinha aqui de novo, é direto. Porra! Nossa, rolou muito baixo, tá doido?
É, eu não tenho. Eu tenho desvantagem porque eu tô preso, né? Sobre amarras. Meio que foda-se, né? Seis, ataque 55. Caramba, que. Nossa, mas não morre essa desgrama? Erro. É, eu preciso matar ele agora. Então, provavelmente o raio de fogo tem um pouco mais de chance. Raio de fogo é ação, mas é truque, beleza. Finalmente. Ela ainda tá rindo loucamente. É muito bom. Chega do ladinho aqui. Em vez de atacar. Usam. Ah, pode tentar deixar ele com sono. Mas isso aqui custa uma. Bom, eu vou descansar agora de qualquer jeito. Dorme aí, rapaz. Pô, é só uma. Eu podia fazer mais de um alvo. Legal. Diferente como funcionava no Early Access. Morreu rindo, né, galera? Achei meio sádico, mas tudo bem. Será que Paladino sem juramento evoca algum morto-vivo? Acho que não, hein? Não, tem que ter. É, tem que ser quebrar juramento. Mas aqui eu vou acordar ele, né? Melhor encerrar o turno, deixar ele dormir um turno. E aí todo mundo ataca. Noventa e um por cento ele errou. É XCOM esse aqui agora? Compensação, você deu um acerto crítico, gostei. Beleza. Vou tocar uma musiquinha agora quando você passa, quando você termina um combate. Morri de rir dessa piada. Luvas de couro, botas de couro, são basicamente as mesmas que a gente já tá usando, né? Clava. Azaghai é legal porque você pode arremessar alguma coisa. E aí você pode, com uma ação bônus, se não me engano. Não, ação. E aí às vezes você não tá com combate, não tá com arma à distância e tal, você usa a ação de arremessar e pega uma Azaghai que tá no seu inventário. Até agora eu não achei ela Ezel, né? Como eu colocar mais. Ah, tem como mandar todos de uma vez para supérfluos. Ou não? Pegar, adicionar para supérfluos. Agora foi. Mãos flamejantes, talvez para ela, não sei se ela consegue usar, consegue. Aí o mago pode aprender, mas eu não quero aprender coisa de proximidade. Jornada pela selva. Temos duas velas aqui do lado. Não era assim que abria. Tem peso no inventário? Tem. Só que assim, você pode mandar as coisas direto pro seu acampamento. Aí meio que não importa. Mas assim, tem o peso. Inclusive, meu personagem está a 1 kg aqui do sobrepeso.
Mas eu posso abrir assim e pegar e passar um monte disso pra Umbralma, por exemplo. E mais um monte disso pra Astarion. O ideal seria colocar em alguém que tenha benefício com o comprador, né? Vou forçar essa porta, será? Is that blood? No, never mind. Usei uma estátua nada suspeita aqui. Registros da capela. Vera Fina cobre as páginas do livro deteriorado. Sobre o pó branco moço, estão registrados centenas de obituários curtos e uma caligrafia minúscula. Ó, oh, e vem Arkerson, Ogma. This text is ancient. A dedication to a forgotten god? Opa. That might be worth a look. Claro, eu vou enfiar o dedo. What was that? Abrimos alguma coisa. Aquela porta? Oi, boa. Esse enviar para supérfluo adiciona peso? Adiciona. Só que ele marca no seu inventário, ele fica com esse íconezinho. Ele marca para vender. Então, quando você encontrar um vendedor, você simplesmente clica lá, vender todos os supérfluos. Entendeu? Aí essas armas aleatórias, eu vou pegando e adicionando pro supérfluo e depois eu vendo, né? Bom, temos uma porta pra gente entrar aqui e descobrir o que mais que tem nesse templo. Ou nesse lugar bizarro aqui. Mas eu vou deixar isso, galera, pro próximo vídeo. Então, pessoal que estiver assistindo pelo YouTube, fiquem ligados que é o próximo vídeo de Baldur's Gate 3 está chegando. E claro, eu estou jogando em live, então corre lá na Twitch. Me siga lá para poder acompanhar as jogatinas antes de sair aqui no canal. Agora aqui no canal vai demorar um pouco mais para sair, porque eu acho que eu vou publicar esse vídeo aqui ainda no dia de lançamento. Mas em breve teremos mais espaçado, o conteúdo mais espaçado entre os lançamentos de vídeo aqui. Mas nas lives vocês sempre vão poder acompanhar, obviamente, sempre atualizados. E também, se vocês não conseguirem acompanhar na live, os outros vídeos, os vídeos futuros serão no canal de VODs, tá? @livesdometalbear. Até a próxima, galera, e falou!